Todas as portas já não dão passagem, quando todas as luzes são somente sombras, quando da festa só ficou a náusea. Amigo, o que de repente canta quando as feras rugem e os metais se chocam triturando os ouvidos, quando tudo é alarido e a ternura é urgência no mundo ensandecido? O que de repente é mão na mão, é bote na sem saída, hora do naufrágio, quando o mar reclama o corpo e a alma desiste em manso desalento? O que de repente é colo quando o mundo é guerra e ninguém mais nos vela? É o conforto doce do fogão de lenha, quando o frio é tanto que nos queima a vida e o coração congela. O que de repente é, e é sendo somente quando todos os não seres negaram todos os sims, todas as presenças? O que de repente está quando tudo é ausência? Laiá, Romério. Naufrágio, quando o mar reclama o corpo e a alma desiste em manso desalento. O que de repente é colo quando o mundo é guerra e ninguém mais nos vela? É o conforto doce do fogão de lenha, quando o frio é tanto que nos queima a vida e o coração congela. O que de repente é, e é sendo somente quando todos os não seres negaram todos os sims, todas as presenças? O que de repente está